estamos diretamente falando da linha de largada, né, na frente da Upwind. Hoje o vento está na casa dos 15 nós. E fomos surpreendidos pela previsão do tempo aí, muita chuva, mas por felicidade a galera veio, né? Eram 130 inscritos. E a gente tem a participação de Brasília, Minas Gerais, São Paulo, Espírito Santo e o estado do Rio de Janeiro, né, com todas as suas flotilhas presentes. Os melhores velejadores dos seus estados estão aqui. É um festival de windsurf, todo mundo larga junto, todo mundo se diverte, ele não tem burocracia, não tem regra cheia de coisinha, larga todo mundo, monta cada um a sua boia, por diferença de categoria, start, estreante ou open, e volta todo mundo feliz. Como vocês podem ver aqui atrás, deve ter umas 50 velas na água, mais alguns voltando ainda, e a gente espera que a gente consiga fazer as últimas três regatas do dia, para a galera ficar bem cansadinha para comer bastante no buffet. Valeu o pessoal que veio, o pessoal que não veio, fica o convite para a próxima etapa com ou sem previsão de chuva, que vale a pena. Valeu!